Tá vindo lá. Eu parei semana passada que nem tá vindo, porque já não dá pra fazer isso. O cara vem assim, que negócio. O nariz é foda, que é. Mas se você quer, atenção, quando você tá do lado do passageiro, do lado que tá pra fora, não tem problema, porque você já é a visão que você tem, geralmente, você não tem a pista. Mas é ali dentro, né, que você fala pro outro lado da pista. Tá vendo a pista? Deve ser embaçado, né? Galera, tá tudo em São Paulo, né? Já foi, já. Thank you.